Fala galera, Álvaro Fernandes aqui do Estruturando Ideias, e a dica de hoje é como transferir as milhas aéreas do seu cartão de crédito. É bem simples, na verdade. Você tem que ligar para o seu cartão de crédito ou online, ver qual o programa de recompensas do seu cartão de crédito, se for Itaú, Santander, Banco do Brasil. Você tem que dar uma ligadinha e transferir. Ou você transfere para a Smiles, ou você transfere para o Múltiplos, ou transfere para o Amigo Avianca, ou para o Tudo Azul da Azul, para a American Airlines. Você pode escolher qualquer programa que melhor te atender e transferir. Alguns programas, por exemplo, a Múltiplos, ela só deixa transferir a partir de 20 mil pontos. Então, o que que eu aconselho? Você juntar 20, 25, 30 mil pontos e transferir de uma vez só, porque até você atingir 20 mil pontos fica meio complicado. Tem alguns outros cartões que você consegue a pontuação direta no cartão de crédito e já vai direto para as milhas que você não vai precisar fazer essa troca. Mas os cartões de crédito normais, a maioria você tem que juntar, dependendo do banco, 15, 20 mil pontos e fazer a transferência. Eu sugiro sempre fazer a transferência para Múltiplos, é o meu programa de milhagem favorito. Mas você pode ver, se tiver alguma outra promoção, sempre dá uma pesquisada, e se tiver alguma outra promoção em outro programa de relacionamento, vale a pena transferir. Mas eu transfiro sempre para Múltiplos, e o Múltiplos sempre dá algum desconto. Recentemente teve a promoção da Múltiplos, aí tava cada, se você tivesse 20 mil pontos, você transferia e ganhava, transferia pro Múltiplos e ganhava 30% dos pontos. Lembrando que a transferência dos pontos, por exemplo, do Itaú para Múltiplos, você tem que fazer vezes 0,8. Cada um ponto vale 0,8 pontos múltiplos, não é um por um. Então, tem alguns cartões de crédito que dão 1,5, 2 pontos, então vai ser 2 vezes 0,8, não vai ser 2 por 2, vai ser 2, vai valer 1,6. Então é isso, espero que tenham gostado aí, é bem tranquilo, bem fácil fazer a transferência online. Em mais ou menos 5 dias ela cai na sua conta. Então, se você estiver querendo fazer uma viagem, você coloca os seus pontos do cartão de crédito direto para o Múltiplos ou para outro programa de relacionamento, para outro programa de milhagem, e começa a viajar. Então é isso, espero que tenham gostado e compartilhe o nosso vídeo. Siga as novidades, coloca no comentário se tiver alguma sugestão, alguma dúvida, que eu estou sempre respondendo aí a galera. Valeu, curta nossa fanpage no Facebook, Estruturando Ideias, e também nosso Instagram.com/estruturandoideias. Valeu, galera, até a próxima dica. Abraços!